Quais são os... Vai, Ellen, oi, Ellen, vem pra cá, seu derrubar. Ellen, vem pra cá, Ellen. Traga o microfone. Obrigado, Ellen. Ela sorri isso, fica na cama. Alexandre, veja aí. Vai lá. Vai, Lombardi, qual é o número da telecena, Lombardi? Ok. Mais de 10 ganhadores da telecena já levaram pra casa R$1 milhão. Obrigado. Vai, Rock, vem pra cá. É o Rock. Puta que... Igualzinho o Lombardi, cara. Deu muito massa. Não sabe o que é saúde, né? Não, tem que filmar de novo. mas tem que- Aí o cara fala assim, ó. Ó, isso aqui, depois vem o presidente. isso aqui é só um pouquinho do que a gente aponta na frente. É, você não falou que ele era. Mas ele é o locutor da Sound. Aí o cara fala assim, mas veja só, Silvio. Olha